O assunto de hoje, mais do que humanização no atendimento hospitalar, é a terapia alternativa. E nós estamos aqui no HU, onde o Black, o protagonista dessa cão-terapia, vai trabalhar hoje. Ele é o primeiro voluntário público, servidor público, que faz esse serviço aqui no hospital. Vamos conferir? Nós começamos o ano passado com o Apollo. O Apollo, ele veio para dar o start na cão-terapia aqui no HU. E depois disso veio agora, temos o Black. A orientação que a gente tem é trazer para tirar essa criança um pouco desse ambiente de hospital e trazer um pouco de alegria. O Black, ele é um cão treinado para isso, para socializar com crianças, com adultos, com tudo. Então a gente traz ele para ensinar um pouco de truque e ter esse contato do animal com as crianças. Doutor, quais são os benefícios reais para as crianças que estão internadas dessa cão-terapia? Isso vai fazer com que você traga para essa criança um contato muito maior com o animal, você vai diminuir o estresse dessa criança e, consequentemente, você diminuindo o estresse, você melhora essa imunidade, vai melhorar o tempo de cura mais rápido para essas crianças, vai diminuir o tempo de interação e os agravos decorrentes da própria internação que ocorre muitas vezes da separação do ambiente familiar acaba minimizando com essa transferência para o animal. Então a criança, ela vai poder transferir para o animal todo esse tipo de entrosamento com a família. Ela está encantada, ela não quer nem sair de perto, ela amou. E eu também. Só de sair do quarto, ter um contato com o animal, acho que ajuda muito eles, né? Esse sorriso que sai já é bem melhor do que o medicamento para eles, com certeza. Melhor que injeção. Melhor que injeção. Nós estamos o tempo todo tentando estar junto com a população. E não tem lugar melhor para estar junto, para estar integrado com a população, do que um lugar desse, né? Ver o sorriso de uma criança junto com o nosso Black, para a gente é algo que não tem preço. Eu achei bom porque dá para interagir um pouco, para o clima não ficar tão pesado, né, de estar no hospital. Dá uma distraída na cabeça da criança. Você brincou com o Black na cão-terapia. O que você achou disso? Muito legal, divertido. Sim. Dá uma animada? Sim. Uma alegria muito grande. Eu, meu pessoal aí, quando veio essa proposta pra gente, né? E a gente trouxe aqui pro hospital. É emocionante ver a reação das crianças. O que você achou de ter um cachorro aqui? Ah, eu achei muito legal, né? Porque as crianças já estão doentes, já estão tristes. Pelo menos anima as crianças. Eu achei muito legal, ele é muito bonitinho e uma coisa diferente para os doentes. Para encerrar essa reportagem, eu quero ver se eu consigo uma palavrinha do Black aqui para mim. Vamos lá?